Fala galera, beleza? Sejam todos muito bem-vindos mais uma vez ao canal Authentic Tech, aqui é o Rodrigo Vaz falando. Trago para vocês hoje um unboxing de um smartwatch diferente. Digo diferente porque a gente vai fugir um pouco do nosso tradicional, que são as marcas chinesas mais conhecidas, né? Xiaomi, Huawei, Asus, OnePlus. É uma marca totalmente desconhecida, mas pelo que eu pude ler nas especificações da apresentação do anúncio desse smartwatch são configurações boas e vamos ver realmente se o produto tem qualidade como aparentava ter também no anúncio, tá? O link dele vai estar aqui embaixo. Comprei no AliExpress 75, 76 reais com frete gratuito para o Brasil também. Então é uma excelente opção caso esteja tudo ok, funcionando direitinho, caso o monitoramento dele seja real de fato, vale muito a pena, tá gente? Vocês podem ver que foi declarado como Fitness Tracker no valor de 5 dólares, então não foi taxado e aí para o Brasil também não vai ser tributado com toda certeza, tá gente? Vamos tirar aqui essa embalagem para vocês verem, ó, veio bem protegido, tá? Tá aqui a caixinha dele, ó, aqui a gente já pode ter uma ideia, né, pelo menos inicial. Fitness Sleep Tracking, 8 dias ou mais de bateria, isso é uma coisa legal que eu já vou falar para vocês notificações de aplicativos, música e notificações em geral, frequência cardíaca e pressão sanguínea, isso é bacana também. Uma caixinha dele bonitinha, mas só isso que vem, tá? De cara a gente já tem o um manual, bom que está em inglês, tá? Isso é uma outra coisa também, eu acho que ele só tem suporte ao idioma inglês. Aqui atrás só o chinês, tá vendo? inglês aqui. Aqui o QR Code para fazer o download do aplicativo de controle para ele, eu já vou fazer o download agora. E tá aqui, ó, ele suporta Android e iOS. Android 4.2 ou acima, iOS 9.0 ou acima. Conexão Bluetooth 4.0. Aqui nós temos esse carregador. Deixa eu ver aqui. Diferente ele, hein? Do que a gente também tá acostumado. Tem tipo um clipe aqui, ó. Tá vendo? E aqui você coloca né, o relógio e conecta aqui. E aqui você põe na porta USB diferente. E aqui tá o relógio. Vamos tirar essa proteção aqui e vamos ligar ele. Ele tem aqui, gente, uma tela de 1.3 polegadas, tá uma bateria de 170 mAh, uma bateria legal também. Ele diz no manual que para uso regular a bateria dura entre 3 e 5 dias, porém para um uso mais moderado, né, somente standby, oito dias de bateria vamos dar uma viajada nele aqui essa aqui é a tela inicial dele tá aqui você consegue mudar a watch face dele tá vendo ele tem uma duas três opções ok então já mudamos aqui na tela inicial você já tem a contagem de passos frequência cardíaca e calorias queimadas e a temperatura aqui também a gente joga para baixo aqui ele traz informações de software aqui monitoramento do sono e aqui atividades físicas realizadas no dia para o lado aqui ó frequência cardíaca pressão sanguínea e oxigênio no sangue isso é legal também aqui as atividades físicas ó corrida externa ciclismo deixa eu voltar aqui e alpinismo aqui mensagens cronômetro iluminação aqui do da tela dele tá vendo intensidade de iluminação legal Aqui controle para música, a gente vai testar também. Localizar o seu smartphone e desligar o, o relógio. E é somente isso que ele tem aqui. Quando a gente volta aqui, ele deve mostrar a temperatura, mas como eu não conectei ainda, né? Ele vai ficar nessa aqui. Vou conectar ele e já volto aqui para mostrar para vocês. Aqui pessoal, fiz o download do AirFit 2.0, é o QR Code que está no manual ali. Você só coloca aqui, ó, entre direct ou você pode fazer seu cadastro ali tudo. Já conectei ele, ok? Já coloquei minhas medidas aqui, peso, altura, meu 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 objetivo diário aqui que é de 10 mil passos. Aqui você pode personalizar mais com algumas informações suas, ok? Aqui em settings você pode conectar o Google Fit. Aqui você controla os monitoramentos dele, tá? Que ele tem. E aqui o controle do do relógio em si. Conexão dele, já está conectado. Aqui você pode já configurar, tá vendo? Ó, o alarme que você quer, ele só emite vibrações, tá? ele não, não solta nenhum tipo de som. O alarme para sedentarismo, você configura também. Notificações de aplicativo, como aqui eu só tenho poucos aplicativos instalados, ele só me dá essas opções aqui, tá? Lembrando que ele tem identificador de chamadas tá Aparece a chamada com o nome do seu contato Então ele é bem completinho Certificação IP67 Eu vou testar também para mostrar para vocês Mas vou dizer uma coisa bem sincera Eu achei o relógio bonito, tá gente? Com uma qualidade boa Um acabamento muito bom Aqui você tem ó, Uma tela legal Não é aquela tela toda Sabe, vagabunda a pulseira dele é boa, é uma pulseira grossa, uma pulseira de, de qualidade. A caixa dele você vê também que tem um acabamento bom. Ativei que essa opção de levantar o braço e ele acender a tela, você já vê ali, ó. Entendeu? Quando você levanta o braço, ele já desperta. E você pode acessar aqui as opções. Eu achei muito bacana a proposta pelo preço dele. Tá? A gente vai fazer alguns testes aqui agora. Eu vou fazer o teste do IP67 para a gente ver realmente se segura a água legal. E eu já volto aqui para a gente concluir novamente, tá? Bom, tá aqui agora então, galera. Eu vou fazer o teste aqui de IP67 para ver se ele realmente resiste à água. Vamos lá, a gente faz um teste aqui rápido com ele, botando aqui por baixo, tudo direitinho. Se tiver que dar pau, já vai dar agora. A gente já condena de uma vez. Mas se não quebrar também, vou te falar, hein? Acho que vai virar até meu relógio aqui de meu smartwatch de uso pessoal. Achei ele bonitão, cara. Bonitão. Bastante água aí caindo ó, em cima, dos lados, tá? Por todos os lados aqui. Vou ligar agora aqui. Dá uma sacudida aqui na mão para tirar o excesso e vamos ver aqui, ó, perfeito! Funcionando tudo normal. Deixa eu secar aqui um pouquinho, que tá com o touch molhado, vamos ver aqui. e já acendeu, perfeito! Perfeito! tudo funcionando liso liso liso. Nenhuma gotinha d'água Deixa eu chegar perto para vocês aqui, ó. Não entrou nada aqui pelo pelo visor, pela tela, tá? Perfeito, perfeito, perfeito. Coloquei aqui para fazer o teste de frequência cardíaca, a princípio tá normal. Minha frequência é essa mesmo, tá? Vamos ver aqui a pressão sanguínea. Vamos ver minha pressão aqui como é que tá, se tá boa, se tá ruim. Vamos fazer a ferição aqui. Tá aí minha pressão, ó, praticamente 12 por 7, tá, exatamente como é minha pressão mesmo, tá, 12 por 7, 12 por 8, 13 por 8, não, não oscila disso, então a aferição bacana, achei bem precisa. Oxigênio sanguíneo agora, 99%, eu não sei, sinceramente, se isso é bom ou se isso é ruim, se tá certo ou se tá errado, tá, mas aí, é, 99%, 97%, eu não sei, ok? Vamos voltar aqui agora. Aqui as atividades físicas, né? você já vai controlando. Uma coisa que eu queria testar aqui também ó, controle de música. Vou colocar aqui um, um NCS aqui pra gente. Deixa eu abrir aqui o YouTube. Vou colocar aqui um NCS. Para a gente já ver se funciona de fato. A mudança. Play, pause. Vamos ver se funciona aqui. Ó. Pause, pausou. Deixa eu botar aqui pra vocês poderem ver melhor. Vou dar play aqui de novo. Play. Vou mudar a faixa. Pô, legal, hein? Bacana, hein? Vamos voltar aqui de novo. Pô, muito bom, muito bom. Controla direitinho, né? Achei legal. Vamos ver aqui se ele localiza o smartphone. Muito legal, ó. Vamos ver aqui. Ele tá apitando. Ok, já achei. Muito bom, show de bola. Olha, gente, sinceramente falando, tá? Já testei muitos smartwatches aqui, mas já tive até uns no passado que custava 40, 50 reais, que diziam ter né, essas opções aqui. Eu achei esse smartwatch muito fluido. Tá? Eu não sei qual é o, o processador dele, mas ele está muito fluido e bem funcional, tá, gente? Eu achei ele bem funcional e bonito, né? Elegante. Cai bem no pulso, não é uma coisa grande também nem muito pequena, tá? É o tamanho ideal. O encaixe da pulseira bacana aqui, ó, você encaixa o pininho dela aqui e coloca ela por dentro da, da tirinha. Aqui atrás que eu nem tinha mostrado para vocês, ó, tem esse acabamento também. Aqui você tem a conexão do carregamento e aqui o sensor que faz a aferição do batimento cardíaco. Um acabamento bom, eu gostei, gente, eu gostei. Bastante da proposta dele, eu achei sinceramente que ia vir uma coisa muito pior, mas me surpreendeu positivamente, tá? E foi isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado. Os links vão estar aqui embaixo. Caso você queira comprar um, igual tem até umas opções de cores aí diferentes, tá? Para você poder escolher também. Pegando pelo link, vai estar me ajudando bastante, tá, gente? Foi isso então. Espero que tenham gostado. Tamo junto, fiquem todos com Deus. Um forte abraço e até a próxima. Valeu.